sobre a situação, como foi que aconteceu e como eles tiveram tranquilidade também para conseguir fazer aquele pouso de emergência ali na nos fundos do Detran. A reportagem você, Ricardo Freitas. No mesmo dia do pouso de emergência, instrutor e aluno que estavam na aeronave receberam alta. O piloto com 11 anos de experiência agradece pela vida e conta o que aconteceu para ter realizado o pouso neste loteamento novo. A gente estava executando um voo de instrução normal, a gente decolou logo cedo de Maringá para fazer esse procedimento de instrução, decolamos da cabeceira 28 do, do aeroporto de Maringá e na aproximação final para pouso, ocorreu aí essa perda de potência da aeronave, a gente declarou emergência para a torre, pra, na, na hora estava operando rádio em Maringá, declaramos emergência e acabou que eu procurei ali um, uma pista ali mais próxima, um local que eu pudesse pousar, que não fosse causar nenhum dano também em alguém no solo. O monomotor fez um pouso forçado na manhã desta última quinta-feira. Com menos de um minuto, o helicóptero do SAMU já estava no local para atendimento e resgate das possíveis vítimas. A aeronave sofreu algumas avarias no trem de pouso e nas asas após atingir um amontoado de entulhos. O comandante conta que os detalhes não saíram conforme ele pensou, apesar de tudo ter acabado bem. Na verdade, eu gostaria de ter chegado no asfalto, né? Mas não foi difícil porque a gente está acostumado a pousar em pistas um pouco mais estreitas. Quanto a isso, não, não teve problema, não, graças a Deus. Normalmente os voos de instrução têm duração de uma hora. Neste caso. Piloto e aluno já estavam sobrevoando há cerca de 35 minutos. E quando se preparavam para retornar ao aeroporto de Maringá, onde aconteceu a decolagem, houve a falha no motor. A gente perdeu potência e eu tentei fazer o um procedimento de reacionamento, tentando ligar a bomba de combustível e tal. E mesmo assim não funcionou e a gente acabou prosseguindo para o pouso forçado. Graças a Deus não foi nada de grave, foi só uma pane ali na aeronave. E a gente está ali apto a executar isso aí executar um procedimento de pouso forçado para que ninguém sofra nenhuma lesão. Essa é essa intenção sempre que a gente tem ali como piloto, como comandante do avião. Aí tá, ele usou, eu até a gente usou uma palavra ontem, gratidão. Eu falei com ele ao vivo no nosso Cidade Alerta Maringá no final da tarde aqui na Rique Record TV. Conversei, ele explicou a situação. É, o, o jeito que o morador ali do, do Jardim Espanha falou, porque ele foi perdendo peso, foi chacoalhando tudo. Ele foi, o motor perdeu a rotação e depois apagou. Só que ele teve a experiência, é piloto experiente, é professor, né? Ele teve a experiência de pousar nesse ponto, salvar a vida dele, que poderia ter sido uma tragédia, e salvar a vida do aluno também. O avião conserta, arruma, mal estragou um pouco, mas isso aí manda consertar. Mais importante é a vida deles. E graças a Deus eles estão bem, já foram liberados do hospital. Falou ao vivo ontem no Cidade Alerta com a gente. E aí você viu a reportagem hoje sobre esse fato que aconteceu aqui na cidade de Maringá. Gratidão, mais uma vez. É a segunda vez que ele tem que fazer um pouso de emergência e demonstrou toda a experiência no momento ali que ele estava fazendo esse voo com um aluno aqui em Maringá. Meio-dia e 23. Agora, agora tem um recadinho da Abre e Fecha Portas, Janelas.